Bancada SNRT usung kandidat Presiden Republik Francisco Guterres Luolo labele usa funsan publika ba interese ninia kandidatura. Bancada SNRT usung kandidat Presiden Republik Francisco Guterres Luolo atau suspende nia kargo banhira halo kampanye elektoral no labele usa funsan publika hod influensia ninia kandidatura. Presidente Mosh Hanessa Ulu, Presidente da República anterior, Dr. Ramos Horta, iha 2012 salah-salah, e nia recandidata nia ang, quando to iha prosesu ida campanha eleitoral, ia prosesu ne ex-presidente, Dr. Ramos Horta ne nia halu suspensão bani cargo. Sim, leila hatete, maibe em termos ética, em termos política, em termos moral, diaclio, se hau agora da efetivo no dar presidente da república, se a cara candidata fali, ba fali, eleição agora da dau, melhor, diaclio ne hala suspensão ba ne cargo, e depois, se mak bele ba assume fali, cargo no dar presidente interino, presidente do Parlamento Nacional. Presidente Comissão A Parlamento Nacional nebe trata assunto constitucionais no Justiça, Joaquim Amaral Hateten, lei fodalam ba candidato Presidente República Francisco Guterres Luolo, halau atividade pública wan hira serviço fora husi campanha eleitoral. Presidente República, nia se ia função. Las kale? Quando fora husi regras, calendário de narseida na be presidente republik klasik dekreta ni lebele mas quando presidente republik tuir lei tuir konstitusion dekreta ona kalendario kalendario ba eleison presidensial emo hoto to bele partisipa hahu hoi hahu he dia 15 por exemplo itne periode hahu he dia 15 de janeiro né quando o presidente decreta ona calendário ba eleição e determina ona lorong eleição e período de nene período de competição se sema cara sai presidente bele apresenta nene candidatura termasuk presidente Luolo. Antes ne Presidente Republika Francisco Guterres Luolo hateten, nia se continua halau atividade pública tamba lei fodalan. Nune Presidente Republika se halau atendimento público, liliu ba decreto lei no lei siram, continua na fatin promulga caveta no bele husu ba tribunal atu halau fiscalização preventiva constitucionalidade. Presidente Partido Fretilin, Francisco Guterres Luolo declara ona iha paróquia Imaculada Conceição, município Hermera, katak nia recandidataan ba Presidente Republika hodi kompete iha eleição presidencial tina ringrua Ruanulu Singrua, ringrua Ruanulu Singhitum. Almeida dos Santos, Elugayu, Ziamen.